Eu vou falar rapidamente do TI Maior e essa conexão da Softechs com o programa. De fato, assim como é uma extensão da Apex, a gente também enxerga a Softechs como uma extensão também de execução das políticas públicas com o Ministério da Ciência e Tecnologia. Vale também um adendo que o secretário Virgílio, juntamente com o secretário executivo Luiz Elias, uma vez uma conversa, saiu então a orientação estratégica, né, de fazermos um benchmark internacional, analisarmos de fato outras softechs em outras partes do mundo, então partir com um pensamento diferente para essa instituição, né, do ponto de vista de novas estratégias, até porque eu gostei muito do vídeo, né, eu gosto muito dos designers também, etc. Trabalho com muitos designers e de fato o setor é muito dinâmico, ele tem que estar sempre, né, se reposicionando. Então, nesse sentido, bom, acho que não está funcionando. Foi. Quais são os macro-objetivos do programa, rapidamente? Muitos dos senhores já conhecem o TI Maior, mas vale a pena fazer aqui uma revisão rápida. O programa ele tem quatro grandes metas. Dentro dessas quatro grandes metas, essas macro-metas se abrem, então, num conjunto de colocação no ranking mundial, que olha uma perspectiva de longo prazo. Por quê? Essas macrometas, elas olham, de fato, o posicionamento do setor de tecnologia da informação em 2020, mas com ações que começam agora em 2000, começaram, né, em 2012, que é um conjunto de ações que o TI Maior, por fato de ser um programa estratégico, tem um horizonte até 2014, ele coloca, então, uma sucessão de medidas que estão sendo executadas aí, estão tendo um grande impacto. Então, o lançamento foi no dia 20 de agosto e o início do planejamento dele foi em julho de 2011, quando a época o secretário Virgílio e o ex-ministro Mercadante perguntaram qual é a estratégia para o setor de software e serviço de TI brasileiro. Então, nós tivemos então, um desafio, uma atuação constante com diversos consultores, com muitas instituições envolvidas na elaboração do programa. E qual é a repercussão do programa? Foi impressionante o impacto que o programa teve em termos de mídia nacional e internacional. Eu acho que exatamente por ter demorado 11, 12 meses de a elaboração do programa, acho que a gente um pouco acertou algumas dessas medidas, né? Então, ele teve uma repercussão nacional muito grande. Nós fizemos um cálculo aí de até brinco de taxa interna de retorno para o programa. Foi, em termos de mídia espontânea, mais de 60 milhões de reais se a gente tivesse que pagar para ter essa mídia. Teve uma repercussão também internacional, nos principais veículos internacionais de comunicação, né, seja na The Economist, seja na Forbes, seja em diversos outros veículos, como TechCrunch, que também é um veículo extremamente focado para o mundo do Vale do Silício, para o mundo do empreendedorismo de base tecnológica. E o programa se estrutura num conjunto de eixos. E esse conjunto de eixos iniciativos, o programa está com uma plataforma, mas uma plataforma que foi então anunciada no 20 de agosto e tem uma série de iniciativas que tem um processo de execução. E essa série de iniciativas vão desde o Startup Brasil, né, que é um programa de apoio ao empreendedorismo de base tecnológica do setor, até, por exemplo, a questão de posicionamento dos hubs internacionais. Né? E eu vou falar rapidamente como que esses programas estão e como a Softechs, do nosso ponto de vista, né, aquela ideia que nós tivemos de fazer uma varredura internacional de diversas outras instituições e avaliar que, de fato, o papel da Softechs como um papel extremamente relevante na aglutinação do setor, na interface entre governo, academia e empresas, né, e na execução das políticas públicas para o setor de tecnologia da informação. Aqui, no caso, um programa estratégico, um programa nacional, que é o programa TI Maior. E o programa ele tem algumas metas quantitativas, né, que vão em termos de investimento, em termos de metas palpáveis para um horizonte até final de 2015, porque a gente sabe que a própria execução orçamentária de 2014 impacta então 2015, que vão então desde o Startup Brasil até os centros globais de P&D, que eu vou falar rapidamente. Do ponto de vista do primeiro programa do Startup Brasil, para a gente foi uma surpresa muito grande com o próprio acolhimento da iniciativa privada com o setor. Eu acho que atuar também com pessoas do setor, ter uma equipe que estava envolvida com esse ecossistema de startups foi muito importante, envolver as aceleradoras, né, o edital conjunto,
Isso fez com que nós então estruturássemos o programa com apoio em dois níveis, né? Um apoio na atração das aceleradoras, como fortalecimento do ecossistema de empreendedorismo de base tecnológica, e um outro que é o edital de startups, que foi então lançado, e o resultado oficial foi anunciado no primeiro ciclo, a primeira turma, as 56 startups anunciadas então ontem, com a grande repercussão nacional nos principais veículos. Como eu estava dizendo, serão 100 startups nacionais por ano, 100 startups, sendo 75% nacionais e 25% internacionais. Cada uma receberá do governo brasileiro até R$200 mil. E são 9 aceleradoras parceiras, sendo 5 no Rio de Janeiro, 2 em São Paulo, Minas e 1 no Espírito Santo, com atuação que, de algumas delas, a sede fica em algumas cidades, mas a atuação às vezes é no Rio Grande do Sul também, ou até mesmo no Rio Grande do Norte. Nessa primeira rodada, dando um panorama então das startups que aplicaram, foi um edital em parceria CNPq, MCTI com a Apex Brasil. Nós tivemos aí qualquer, o mantra era, qualquer startup do mundo pode aplicar, né? Então, desse ponto de vista, isso era fato. Nós recebemos então mais de 1000 aplicações. Com o filtro, nós chegamos a 908 aplicações, com uma escolha de 56 startups, sendo 236 internacionais e 672 nacionais. Mas chamou a atenção das internacionais que, das 236 empresas, startups internacionais que querem vir para o Brasil acelerar seus negócios, o que chamou bastante a atenção da gente foram os dados de origem em 37 países, né, uma grande concentração de startups americanas. Às vezes o founder, né, o criador da startup não é americano, mas a empresa estava situada nos Estados Unidos. Nós tivemos então algumas surpresas também, como aplicações de Chipre, Paquistão e até a brincadeira que a Flávia da Apex diz, até da Transilvânia. Só pode ser a startup do Drácula. O perfil da equipe em termos de homens e mulheres, a gente percebe que de fato a TI ainda é bastante, o gênero masculino ainda tem que fazer um programa de despertar vocacional para as meninas na área de tecnologia da informação. O tamanho médio da equipe em torno de 4 a 5 integrantes, e o que é mais interessante, a gente percebeu que em 100% das startups, pelo menos um profissional era da área de TIC, com times extremamente mesclados. Tinha times que tinham fisioterapeutas, médicos e desenvolvedores, os coders, times que tinham gente com especialização nas aplicações, né, que eu vou mostrar para concluir o programa, que mais ou menos os setores, ou seja, uma grande preponderância de aplicações na área de educação, na área de saúde, na área de varejo, né? E exatamente demonstrando que a gente tem uma maior demanda e uma grande necessidade do uso intensivo de tecnologia de informação. É o que lá no programa TI Maior nós chamamos de setores que são tão estratégicos que eles não podem prescindir do uso de TI para o seu avanço, né? E chama atenção também o estágio de desenvolvimento, boa parte de protótipo e produção, que era exatamente um foco inicial que o programa tinha. Certix, que foi lançado pelo secretário Virgílio no dia 18 de junho, é a certificação de tecnologia nacional em software. Ela vem para atender exatamente o uso do poder de compra da margem de preferência adicional para o setor de software. É a primeira vez que uma margem de preferência será aplicada para um setor intangível. E nós passamos então praticamente 12 meses elaborando essa metodologia, com a coordenação do Centro de Tecnologia da Informação Renato Acha, o CTI, Campinas, unidade de pesquisa do nosso Ministério, que participou então na elaboração disso com um conjunto de consultores. Isso foi a consulta pública, ficou mais de 100 dias de consulta pública. Nós recebemos mais de 333 contribuições ou manifestações a essa consulta pública, manifestações do mundo inteiro. E foi bastante interessante exatamente rodar uma primeira leva de empresas teste, de qualquer tamanho, foram avaliadas micro, pequenas, médias, grandes empresas, e chegamos então a uma metodologia final robusta. Dialogamos com as associações empresariais, dialogamos com as empresas, dialogamos com outros entes de governo. Então isso derivou numa portaria que institucionaliza o programa e que vai ser então fruto de utilização do ponto de vista de margem de preferência para compras governamentais na área de software daqui em diante, que era um pleito antigo da cadeia de tentar, de fato, fortalecer o desenvolvimento aqui. E os ele olha, então, 4 grandes blocos de avaliação baseados em evidências,
para permitir que um determinado produto ou uma família de produtos sejam certificados com tecnologia nacional. Lembrando que nem tudo precisa ser feito no Brasil, né? Já que é uma cadeia global, a gente também tem uma visão global. Então, a partir disso, é interessante frisar que um pedaço pode ser feito fora, mas que um pedaço da inteligência tem que ser desenvolvido aqui no país, onde eu vejo um conjunto de convergências muito grandes de atuação com, inclusive, o que se propôs a fazer no passado a Softex e o que se propõe a fazer agora em diante com a nova Softex, que eu vou mostrar isso no slide final. O Ecossistemas Digitais, essa é uma iniciativa interessantíssima, que é você fortalecer o setor de tecnologia da informação em cadeias ou em aplicações de nicho. Então, você olhar a TI dentro de óleo e gás, olhar a TI na saúde, olhar a TI na educação. E para ecossistemas digitais, nós fizemos alguns editais com a FINEP. No caso, saiu o primeiro edital de subvenção econômica TI maior no ano passado. Esse edital está em fase final de julgamento. Nós recebemos 404 propostas via FINEP, né, em seis ecossistemas digitais que foram colocados: computação em nuvem, óleo e gás, defesa e segurança cibernética, mineração, e tivemos também aeroespacial e aeronáutico, né? Então, a gente até brinca que foi 404, é o protocolo de not found para a página do web, né? Então, há uma expectativa de investimento de R$431 milhões. Esse edital foi um edital de R$60 milhões, e tem também uma contrapartida do setor privado, que é uma contrapartida que varia conforme o tamanho da empresa. E esses são 12, de fato, grandes ecossistemas digitais que são colocadas as diretrizes de investimento em termos de fomento para o Ministério da Ciência, Tecnologia e Inovação e suas agências. Educação Brasil mais TI, esse foi um programa piloto. Foi uma ideia, de fato, de um dos diretores de uma associação empresarial, do setor. Ele teve uma ideia em 2010, eu achei a ideia muito inovadora. Falei, agora vamos testar, o Sérgio Globo, vamos testar então e ver se isso funciona. Né? Que era, de fato, em 2010, você pensar uma educação massiva, online e aberta. Né? Os famosos MOOCs, né? Massive Open Online Courses. E chamou muita atenção os resultados desse programa, nessa primeira etapa que foi avaliada. Né? Porque, de fato, foi um teste. Esse sistema foi todo colocado na RNP, a Rede Nacional de Ensino e Pesquisa, que é uma organização social do nosso Ministério. E nessa organização social, nós, então, escalamos o modelo para avaliar o impacto e a adesão do público jovem a aprender tecnologia da informação, com foco nesse primeiro momento na base da pirâmide. E chamou muita atenção que o projeto, apesar de ter um foco em mitigar parte da lacuna de mão de obra no setor, nós focamos mesmo no nível básico e técnico, que tem um grande déficit. Não só um déficit de empregabilidade imediata, mas também do ponto de vista de atuação de profissionais na carreira de tecnologia da informação. E chamou a atenção da gente os números do programa em termos de usuários, né? O programa, ele tem um tripé, que ele tem uma plataforma de educação online, ele tem conteúdos virtualizados que geram trilhas, e ele tem também uma parte de blog, de conteúdo curador, e uma parte de mídias sociais para gerar o engajamento e despertar vocacional de jovens para a área de TI. Então, a linguagem é jovem, a visão é jovem. E os resultados que nós chegamos até agora, mais de 90 mil pessoas concluíram algum curso na plataforma. Seja um curso, a plataforma tem cursos de 16 até 380 horas. Tem desde programação web básica, algoritmos básicos, até um curso completo, por exemplo, de desenvolvedor Java ou desenvolvedor COBOL. E chama a atenção da gente também o engajamento desse público nas mídias sociais. Mais de 50 mil pessoas curtem e estão atuantes na fanpage do programa. Então, foi um programa piloto de teste, impressionante os números que foram alcançados com a plataforma. Mostra, de fato, que nós devemos repensar os modelos de MOOCs, inclusive para a atuação nesse setor, que é um setor em que o público é leve, é um público autodidata, gosta de vídeos, gosta de estar conectado, gosta de estar nas redes sociais, e que muda, inclusive, os próprios paradigmas de educação. Né? De ter a sala de aula, a relação professor-aluno, mostra que, de fato, aqui tem alguma indicação que precisa ser avaliada como tendência de investimento em educação no setor. E mais de 10 mil pessoas cadastraram seus currículos, grande parte desses currículos de pessoas da base da pirâmide,
que o programa tinha de fato um foco na base da pirâmide. E agora, o secretário de Egito está desenhando isso, que pretendemos fazer, é um grande mestrado profissionalizante em larga escala, com algumas instituições cooperadas. Atuação dos centros globais de P&D, o próprio secretário de Egito já disse, o trem maior que com meta 4 centros globais de P&D, 3 centros já foram anunciados, no caso a Microsoft com investimentos de 200 milhões de reais, a Intel com 300 milhões de reais, a MC com 150 milhões de reais, e tem mais algumas empresas aí que estão no pipeline. E por que isso é importante? Corroborando a fala dele, atrair investimentos em pesquisa, desenvolvimento e inovação para dentro do país. O mote, como ele já deixou muito claro, é investimento em inovação. Antes tinha também muito exportar ou morrer, né? Agora essa cadeia é inovar ou morrer. É muito dinâmica, é muito veloz, e nós precisamos ter instituições, no caso a Surtex, que enxerguem e aglutinem o setor com viés em pesquisa, desenvolvimento e inovação. Essa é a forma de termos competitividade internacional, é a forma de termos acesso a mercados internacionais, é a forma de se ter, de fato, novas tecnologias emergentes de aplicação em classe mundial, mas desenvolvidas a partir do Brasil. A inteligência de mercado, esse é um projeto extremamente estratégico, que ele é pioneiro no sentido de construir uma inteligência estruturada dos diversos nichos de mercado do setor de software e serviço de TI. Nós já começamos alguns desses projetos, né, são 12 nichos mapeados, e a Softex de fato vai construir o que eles estão chamando de NIR, acho que o Marcos vai apresentar mais detalhes, né, que é de fato trazer um pouco mais essa inteligência de posicionamento das empresas brasileiras, quem são, onde estão, quais as lacunas de oferta, qual a estrutura de mercado, onde há grandes oportunidades, isso não só para o mercado brasileiro, como também nos mercados-alvo internacionais. E a gente já fez alguns estudos profundos. É impressionante o nível de detalhamento, de conhecimento que se passa a ter, de como a cadeia está estruturada, quem são as empresas, aonde elas estão, o que elas estão produzindo. Os hubs internacionais, esse é uma parceria, né, grande com a PEC e com o Ministério das Relações Exteriores. No caso, a gente enxerga como grande executor de um programa como esse uma cooperação entre esses órgãos e a própria Softex, que de fato é atingir alguns mercados-alvo para comercialização, exportação e internacionalização de empresas de software e serviços de TI. A gente entende que é necessário, né, buscar mercados internacionais e ter uma cultura de competitividade global nessa cadeia. Daí, ao avaliar diversas experiências internacionais, tanto em mercados maduros quanto em mercados emergentes, que têm lógicas e dinamismos de abordagem diferentes, e que vale uma menção muito interessante, que esse setor é diferente dos setores tradicionais da economia brasileira, né? Que há portos, em que há distribuição ou comercialização de produtos num esquema mais tradicional. Esse setor, de fato, o relacionamento, a marca, a credibilidade, a internacionalização da companhia, a geração de joint ventures, a busca de mercados-alvo de uma forma bastante inteligente, o conhecimento da adoção de ferramentas do seu mercado em outro mercado passa a ser fundamental. Então, de fato, é um setor diferente, mas que o valor agregado, quando comparado a outros segmentos, é muito superior, mas que exige uma estratégia de internacionalização e exportação diferente dos demais setores da economia, exatamente pela característica que ele tem. Eu acho que aí a Softex é um grande parceiro, um grande aglutinador dessas ações, e acredito que o Marcos e o Rubem vão mostrar em detalhes como fazer isso daqui em diante. Então, concluindo esse último slide, na interação do Softex com o programa, nós enxergamos as ações de inovação e o grande foco nesse apoio operacional e de aglutinação ao Startup Brasil. A gente entende que a Softex tem empresas de diversos nichos, de diversos segmentos, mas também precisa aglutinar esses novos movimentos, essa nova molecada, né, que se chama às vezes de hipster, que gosta de estar sem gravata, que produz alta tecnologia, né, e que tem uma dinâmica de trabalho, uma linguagem completamente diferente da parte mais tradicional do setor. Então precisa de fato aglutinar esses dois mundos. Uma outra ação também é a exportação e internacionalização via hubs, isso também é vital, fundamental, extremamente importante, como eu já disse antes. A parte de certificação e qualidade,
né, uma cadeia de software ela tem essa necessidade, de se construir métricas e apoiar o desenvolvimento da tecnologia em cima de padrões. Padronização é algo extremamente relevante para essa cadeia e nós não podemos descurar de tratar desse assunto. A partir de inteligência de mercado e risco, exatamente por conseguir estar próximo do mercado, no caso do Softex, estar próximo do governo, estar próximo da economia, essa aglutinação de inteligência é fundamental para dirigir as políticas públicas, para ofertar entendimento aos agentes privados de como a cadeia está evoluindo ao longo do tempo e, ao mesmo tempo, buscar um pouco da conexão entre a academia e a empresa, que nesse setor é vencedor no mundo inteiro, que conseguiu, de fato, alavancar suas ações na área de tecnologia da informação. E também na parte de capacitação de recursos humanos, como uma parte estratégica de gestão, e que a gente pensa, então, na fase 2 do programa Brasil Mais Clean, com a grande fase de operação dessa rede capilar, envolvendo todas as entidades empresariais, envolvendo a Softex, que agora tem uma postura, uma posição de aglutinador entre políticas públicas e estratégias empresariais. E, por fim, eu queria então deixar esse último slide como inspiração para a nova gestão da Softex, de trazer bem essa questão da pesquisa, desenvolvimento e inovação. Inovação, essa é a palavra. É o espaço de co-working, visão integrada, atração de garotos e jovens, é a base da indústria e também de grandes empresas que estão constituídas, estão na base associada à Softex, que precisam inovar também. Então essa é a palavra que eu queria concluir e agradecer a todos. Inovação.